E aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que vocês estiverem assistindo. Onde eu voltei aqui novamente, galera, na Casa da Fera. Parece que tinha gente morando aqui novamente. Não tem mais o galinheiro aqui, ó. Esses dias eu vi uma equipe aqui. Os caras vieram contar umas histórias totalmente contrárias do lugar, galera. Eu vou colocar no início do vídeo aí, eu conversando com um morador local aqui. E ele contou a história aqui de tudo, galera. Que o pessoal aqui, ele era um tipo de uma fera, perseguia eles aqui, galera. Tem essas outras duas construções aí que eu nunca entrei por causa do mato. E fica aí, galera, com o trecho da conversa. A primeira vez que eu vim aqui, tinha até uns pelos grudados aqui à noite, ó. Aqui ficava o galinheiro, galera. Aí o pessoal fugiu daqui porque uma fera perseguia eles. E vamos ver como tá aí dentro aí. E aí, galera, bom dia. Hoje vou trazer uma novidade aqui pra vocês no canal. Eu tava passando aqui na rodovia e eu sempre presto atenção nessa casinha aqui. E de um tempo pra cá eu tô vendo ela se deteriorando cada vez mais. Aí hoje eu parei aqui, vamos dar uma olhada aí. Não conheço nada do lugar, sei que tá abandonado porque olha o jeito que tá o telhado aqui, galera. Repleto de aranto. Isso aqui é aranto, ó. Mãe de milhares. O telhado tá assim, ó, faz um tempo. Tem, parece que tem muita coisa aqui, galera. Ó, um galinheiro ali, ó. E alguém arrombou o galinheiro ali, cara. Estranho. Ó, que estranho. Como se alguém tivesse arrombado. Olha o tanto de pena ali dentro, cara. Caraca. Como se alguém tivesse... Tirou a força o que tava aqui dentro aqui, cara. Que estranho. Bem estranho. Tá tudo abandonado aí, galera. Vamos ver aí. Tinha outro galinheiro aqui, ó. Caramba, parece que tá tudo quebrado. Caixa d'água. Muito mato. Dá licença aqui. Maxixe? Ó, tá aberto, galera. A cozinha parece que era aqui fora, ó. Dá licença. Aquela conferida, né, galera? Agora tem que ficar ligeiro, galera. Como é outono, é época de caranguejeira. Vou dar uma pausa aqui rapidinho, galera, pra mim pegar o mais um holofote. Voltei, galera, coloquei o holofote aqui. Ó, 15 centavos. Garrafa de bebida, bastante garrafa de bebida. Gordura. Aqui devia colocar os temperos, ó. Que nem eu tava falando, galera, agora é outono, é época de caranguejeira. Tem que ficar muito ligeiro com essas coisas, caranguejeira, armadeira. Não tem nada. Pelo visto é bem pequena a casa, galera. E tá abandonada mesmo. Os negócios aí. Os quartinhos. Banheiro. Banheirinho. Ó, tem até um sal grosso aí.
tamanho da barra para bloquear. Fica ligeiro com o chão, galera. Tem mais umas coisas aqui em volta. Eu vou ver se eu consigo entrar, galera. Mas é, o mato tá muito alto. E é pequenininha a casa. Eu filmar o quintal ali. O pessoal gostava de beber. Várias bebidas aqui. Ih, galera, tem um cara ali, eu acho, hein. Tem um cara ali fora ali, galera. Deixa eu ir ali. Fechar aqui, né? Alô, bom dia! Tudo bom? O senhor que é o dono? Não? Então, eu faço uns vídeos pro YouTube. Aí, eu vivo passando aqui na frente, eu vi meio que abandonado aí. Suave gravar? E aí, galera? Então, eu dei um corte ali no vídeo ali, porque eu olhei pela janela e eu vi um cara lá no quintal, lá, vamos dizer assim. Tipo, ele tava olhando pra mim e eu saí lá fora, a gente trocou uma ideinha. Ele meio que explicou por que a casa tá abandonada. Falou que os últimos moradores que estavam morando lá, falou que, sei lá, tipo, uma fera ficava rondando a casa lá de vez em quando. Tem até um galinheiro lá que tá estourado, tá ligado? Foi estranho. Parecia que o cara tava meio mamado, tá ligado? Meio bêbado. Aí ele viu meio que eu tava gravando lá nossa conversa. Ele pediu pra não colocar no vídeo. Aí eu dei um corte lá e tô vindo aqui dar essa explicação aqui. Fechou? É nóis, galera. Vamos voltar pro vídeo aí. Voltei aí o vídeo aí, galera. Vamos entrar ali. Coisa. Ó, pra você ver, galera, tinha gente morando aqui mesmo. Depois daquela vez que eu vim, não tinha nada disso, galera. Não tinha nada disso aqui dentro, ó. Destruíram o lugar inteiro. Parece que jogaram o pessoal pra fora. Tem alguma coisa latina aí no mato aí. Olha o tanto de coisa. Isso aqui já era daqui, mas essas coisas aqui assim, ó. Vai saber, galera, o pessoal pode ter fugido de novo por causa do lobisomem, meu. Tinha água na primeira vez que eu vim aqui, ó. Aí apareceu um cara aí pra conversar comigo aí, galera. Ele falou que tinha até umas marcas na porta aqui, ó. Essas marcas, ó. Vocês vão ver, eu vou colocar o link do vídeo. Caramba, parece que alguém vai voltar a qualquer momento, hein. Ó, tinha até criança. Ai, caramba. Tinha até criança. Rael, Davi, família, Laila, Kevin. Caramba, quantos nomes. Caraca, meu. Vai fazer mais ou menos um ano, galera, que eu não volto aqui. Muito vidro quebrado, ó. Muita garrafa de bebida, né? Caraca, meu. Que isso? E tá vendo? Tão vendo? O pessoal largou tudo pra trás, galera. Como se tivesse fugido novamente. Nossa, colocou coisa no teto. Como assim? Caraca, hein, galera. Tinha criança morando aqui. Número de telefone. Calma aí, galera. Deixa eu pegar o K2 aqui. Aqui, ó. Brinquedo. Tão vendo? Que estranho. Por que será que esse pessoal foi embora daqui? A última família, sem ser essa daqui, né? Eles fugiram, galera, porque era um lobo. Algum tipo de fera ficava assustando eles aqui.
E a Floresta do Lobisomem é aqui pertinho aqui, galera. Floresta do Lobisomem é nessa direção aqui, ó. Uns 5 quilômetros pra frente. Ó, o K2 aí. Ó, largaram o sal. Caramba, largaram uma par de coisa pra trás, meu. Ó, isso aqui é cocô de rato, ó. Ou morcego. Dá licença aqui, com todo respeito. Tanto de escova. Era bastante gente, hein? Que tava morando aqui. Nossa, que loucura. Largou tudo as coisas pra trás. Como assim, meu? Será que tá os DVD dentro? Olha aqui. Os DVD tudo dentro, galera. Olha. Olha aqui, galera. A Constantine. Caraca. Constantine. Caramba, quanto filme. Aqui, galera, tanto de filme, né? Ó, os perfumão. Caraca. Nossa, que estranho. Largaram até celular pra trás, meu. Olha só, Reconquista. Caraca, galera. Ó, só vídeo sucesso. Ó, Supernatural. Você é louco. Ó, tem até aqui, galera. Colocar onde eu achei, galera. Ó, o K2, ó. Dá licença aqui, com todo respeito. Não vim afrontar, não vim tirar nada do lugar. Dá licença aqui. Caramba, galera. Quanto móvel. Caraca, galera, bebi, hein? Ó, alguém veio aqui, ó, e arrebentou de pedrado o lugar, ó. Tá ligado? Vai saber se não é a última equipe que veio gravar aqui. Os caras veio aqui e contou a maior história torta, galera. Negócio de psicopata. O que que tem a ver psicopata? Ó, o tênis, ó. Da Adidas, novinho. Escutei alguém andando. É que aqui é pequenininho, galera. Não tem muito para filmar. São um, dois, três cômodos. Ó, aqui, ó. Largaram várias roupas femininas. Olha o tamanho da vassourona. Ó. Miss Simpatia. Caramba, a pessoa que morou aqui era até Miss Simpatia. Muita roupa feminina. Aí, ó. Aqui, ó, escrever MC Nan. Isso aqui é recente, ó. Vai pintar de cal. Parece que a galera pintou antes de largar o lugar. Aí vieram e arrombaram. Ó, as molas do sofá. Tá novinha. Ali no quarto que tem os DVD, vocês viram? Piscou o K2, meu. Dá pra mim voltar com o gordinho aqui à noite de novo, meu. E tá entrando em fase de lua cheia, galera. Vai saber, né? Aquela vez que eu e o Gordinho viemos aqui à noite era lua cheia. Aqui, ó. Aqui o K2. Que o K2 tocou aqui, ó. Ó, o nome do DVD aqui agora que eu li, ó. O Quarto dos Esquecidos. Eita, o K2. Só foi pegar. Que isso, dá licença aqui com todo respeito. Ah, galera, tem que ficar ligeiro.
Pode aparecer alguém aqui a qualquer momento também, né? Que é o jeito que tá o lugar. Que isso aqui é uma despensa? Tem nada aí dentro. Tem uns negócios lá embaixo, lá, galera. Mas uns potes, ó lá. Tem uma chupeta de criança, olha que loucura. Ó aqui, galera, ó. Sinistrão, hein? Aprender sempre, volume. Olha que bonitinho isso aqui, ó. Toda hora eu escuto voz vindo lá de fora, lá. Aqui, ó, tinha criança. Motorzinho de carrinho. Motor de carrinho, ó, vários motor de carrinho. Ali ficava o galinheiro, ó, que tava tudo rasgado, galera. Vai ter trechos aqui nesse vídeo da gente aqui à noite aqui. A trilha tá até bem limpa ali, ó. Nossa, não vi, olha. Caramba, galera, meti o pescoço na cerca. Olha aqui. Fazer um brinquedo para as crianças, ó. Voltei aí, galera, na Casa da Fera. Vou finalizar aqui, galera. É um lugar que não é tão grande, mas tem uma história sinistra. De novo, vieram morar aí e aparentemente abandonaram com tudo dentro. O pessoal fala que costuma ter um lobisomem aqui na região. É tudo matagal. Quem tenta morar aqui foge, galera. Sei lá, acontece. Começam a construir, param. E curte, comenta, compartilha aí, galera. Se tiver bastante like, eu volto aqui à noite com o Gordinho. E até a próxima. Galera, pra vocês verem quanto tempo tá abandonado. Olha aqui o telhado, ó. Só mãe... É, mãe de milhões o nome, né? O Aranto. Olha aí, até caiu aqui, ó. Quebrou. Por causa do peso do Aranto, ó. As folhas dele, ó. Muito tempo sem usarem aqui, galera, a garagem. Vou finalizar aí, galera. Até a próxima.